Opa, beleza? Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motor, tudo beleza? Está bom? Ei, pera aí, vai com calma, cara. Acordou de palmo hoje, é? Vai devagar, cara.
você. Bom trabalho para você. Fala aí, motorista, beleza, mano? A porta de trás daqui.
para trás, animal. Bom trabalho para você. Cuidado aí, motorista. Quer matar todo mundo. Pra trazer aí. Thank you.
devagar, tá correndo por quê? Vou reclamar da empresa. Obrigado. Qual é, motor? Beleza? Ô motorista, passou meu sinal, cara. Calma aí, pô! Eu dei sinal!
Que isso, cara?